Poema para Duda. Nasceste na 28 de setembro. És o filho da Eba. És o guardião da sua gravura. Vives o espírito da vanguarda moderna. Vivencias a poética do fazer. Proporcionas a poética do olhar. Faz emocionar olhares e corações. Estás aqui, és artista, és gravador, és gravuras belas, és belas artes, és Duda, mestre Duda. 11 de 10 de 17, Júlia.